Sexta Nelly, să n-a fost TikTok. Desafio de blazer cu lus. Gelson, 33 ani, Gelson. Gelson, 33 ani, dentro 4 porta fichiaro, é a hora de tarde, ele quarta-feira, Gelson. No, madrugada, tá sem noite, tá entra abundante telemóvel, tá fosse aqui a porcaria na tiki-taki. Tiki-tok. Cala a boca, muri champanhe, Gelson. Gelson, me cuidar, gente tinha tudo em as coisas, gente tinha a caça, gente tinha marido, gente tinha tudo em as filhos. Marido, só me perde. Mas a minha marido, quando você só, me põe a maneira na cabeça, marcas, cero para amanhã, antes de nascer, panha, peixe, vem direto do sol, chega a casa, fosse almoço, saindo da carceta estrada. Volta para mim, eu vim, morre que não está para cuidar, não. Então, não te preocupa, consegue que não te levar para casa, morre que dinheiro, não te chega a fim de mim, não preocupação, morre, e vira famoso. Gelson, você que desafio que está fosse? Desafio de arranjar a casa, que tal aquele desafio lá? Hashtag, de onde um trabalho, hã? Que tal? TikTok, tarurinha? Claro, tem, assim. Canto, tá ganhando. E nunca ganha mais, também ganha, pois é coisa para isso, é para virar famoso primeiro. Meu problema de hoje é que ela nunca cresceu, vinha que tudo fácil. Enquanto você ensina tiki-tuk e tiki-tak, ainda nunca fosse coisa que consegue um flopo fosse antes de não sei. Duas piques roupa ganhar, pela upanha, com o sabuado, que fosse a compra que mandou, rapaz, assim, desgraçado. Pode ser? E mais um coco. Você está nervoso, mas também você é com o russo, você está com rádio e televisão inteiro. Você está virando famoso. Desgraça!